Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. Este mês é celebrado o Julho Verde, campanha de conscientização e prevenção ao câncer de pescoço e cabeça. A Fundação Centro de Controle de Oncologia do Estado do Amazonas, FSECOM, alerta que aftas, rouquidão e dor de garganta que não cessam são sinais de alerta para cânceres de cabeça e pescoço. Conforme o Instituto Nacional de Câncer, o INCA, este tipo de doença deve afetar 260 pessoas no Amazonas somente em 2020. De acordo com o cirurgião de cabeça e pescoço da FSECOM, Felipe Gesini, pacientes devem se examinar o seu rosto, a cabeça, os dentes, se autoanalisar, tocar em seu pescoço para verificar se tem alguma alteração e somente assim as pessoas conseguem identificar precocemente a lesão e procurar um médico. Para saber mais detalhes sobre este assunto, basta ler a matéria que se encontra disponível abaixo. Eu sou Haline Pontes, do Portal Norte de Notícias.